Olha o Mustangão. O Mustang vai ser bem feio. Não, bonita, velho. Mustang não tem feio. Até aquele guinevinho lá, que lá é muito lindo. Aquele lá que é maior. É porque geralmente Eu tenho lá em casa, mas o meu tava.
cuidado meu, ele tá bonito assim, mano. Esse aqui não tá verdinho assim, o meu, porque será que não tá bonito?
E aí galera, começo do evento aqui, viu? É bem cedo, senão não tem muita gente depois. O pessoal tá começando a chegar já aí. Nosso piloto de fuga foi andar de lanche na praia. Thank you.
Acordando no estúdio de fumaça. A borsa da calçada, né? O caminhão tirou tinta do seu carro. Vai entrar. Beleza. Você tem aquela moto do meu pai ainda? Qual? Aquela que ele tem, aquela Chopper? Tem. Você tem ela? Tem, tá guardadão. Você tem foto dela aí ou não? Tem uma filmagem dela. Tem uma filmagem. Mas... essas baterias do solar agora, tem que ser lugar ambiente. Ela não pode esquentar. E agora tá certo. Não, mas tem uma bateria específica. Vamos vender mais. Vai voltar com dois? É o caminhão do Falcão.
agora o sol tá começando a sair. Marcelinho, beleza? Eu não sei mais onde mandar os caras aí. Ele fala nada pra você. Porque tá sem rádio aqui, né? O Beto tá com o rádio, ele foi embora pra lá. Vou ver se eu consigo um rádio pra cá. Tá bom. Presença.